E hoje é dia de unboxing com essa caixona de Dark Souls. Então vem comigo e bora ver o que tem aí dentro. Quem me conhece sabe que eu nem gosto de Dark Souls, né? E dentro tinha uma réplica da fogueira do jogo. É só você encaixar e ela tem essa escritura Dark Souls na frente. E eu achei ela bem fiel à do jogo e ela também é cheia de detalhes. Vou tentar chegar bem pertinho para mostrar tudo. E eu fiquei chocada porque eu descobri que só tem 700 no mundo e a minha é número 186. Então eu finalmente tenho agora a minha própria fogueira de Dark Souls. E eu finalmente vou poder descansar. Peraí. Fogueira acesa.